Eu não aguento mais, cara. Parabéns! Os caras passando essa vergonha aí. Tamo fudido agora. Tamo fracassado, porra. Os caras vão lá numa bola, acerta. É a maior vergonha. Sempre falei que esses caras são bagas. Todo jogo agora é um gol. Não quero falar nada, não. Derrotas vergonhosas. É uma vergonha. Vocês vão acabar com o torcedor. No balaço. O que o cara faz, velho? Inacreditável. Tô furioso. Futebol patético. Caramba. E como vocês estão? Bem-vindos aos Mar de Notícias. Hoje vamos trazer pra vocês mais um vídeo aqui no seu canal no YouTube. E hoje temos as melhores reações dos flamenguistas reagindo a mais uma vergonha desse time, né? Uma vergonha o que está acontecendo com o Flamengo. Tem o elenco mais caro e ainda assim não joga nada, mano. Joga nada. Não cria nada. Flamenguistas reagindo a essa coisa, né? Palestino, felicidades, que gran vitória ante um Flamengo que se viu minimizado sobre o futebol de Palestino, que para mim foi perfeito, ¿eh? Sí, tudo bem, bastante bem. Palestino ou palestrino, eu não sei, né? Palestrino parece, né? Deixaremos os lindos vídeos originais na descrição deste vídeo para que você assista a todos os canais que vamos a trazer agora mesmo, canais recomendados, tops demais. Muita força para todos os flamenguistas. É uma fase muito Rui. Complicada agora mesmo, com Tite e tudo isso, não ganha de ninguém, mas acontece, né? Faz parte do futebol. Vamos diretamente com as reações. Né? Deixa seu like, inscreva-se lá no nosso canal. Fica Tite. Ah. Fica Tite. Meu Deus. Ele chaca! Oh, atenção aí, hein, Flamengo! Bora! Oh, tira! Isso! Tira essa bola daí! Vai, gente. Meu filho! Caralho, que é isso? Puta que pariu, cara! Tu viu esse gol, Leonardo? Eu já tô cansado já de tomar gol assim, cara! Tô sempre é demanda parada, né? Gente, foi golaço! Eu não aguento mais, cara! Eu não aguento mais! Toda bola parada, irmão, é um perigo, é um Deus nos acuda. Eu não aguento mais, cara. Todo gol que o Flamengo toma, pode ser, é um gol, né? Que surge de bola parada. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Gente, foi muito rápido. Olha isso. Porra, puta que pariu, cara. Meu Deus, olha isso, olha isso. Caralho, foi o maior golaço, mas esse cara nunca mais faz isso aí na vida dele. Se botar ele pra fazer isso aí 100 vezes, ele não acerta. Ele nunca mais. Nunca mais, cara. Só contra o Flamengo, né? Caralho! Sem palavras. O outro da desgraça, né? Assim mesmo. Mal presságio. Só foi botar que Luiz Araújo ia entrar. Parabéns, Fabrício Bruno! Você deu esse escanteio! A culpa foi do teu passe errado e gerou esse escanteio! Parabéns, senhor Fabrício Bruno! Pelo escanteio cedido aí de graça! Olha o chute que o cara pega! Golaço! Golaço! Chutaço, né? É, aí tem um goleiro que não pula. Eu sei que não ia pegar. Pô, lá pula. Tá cansado já, né? Estragou o sonho dele. Sacanagem. Mas. Aí o Carrasco. Bola viajando, segunda trave. Subiu o Léo Pereira. Na batida, Cornejo. Golaço, cara. É? Muita tristeza, né? Virar no final, não. É muito difícil. Desanimado já, né? Acertaram o chute, foi impossível o chute pegar. Impossível, impossível, impossível. Era impossível para a Rossi. Vamos culpar a chuva agora, né? Ah. Não, e eu vou falar com você, não, vou falar com você, Melo. O Flamengo teve uma chance, beleza, mas não tá merecendo ganhar, não. Olha lá, Palestino mereceu. Flamengo não levou sem pulo, mano. Golaço, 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 golaço lindo. Ó. É primeira. Caralho, os caras passaram essa vergonha aí, cara. Você tá de sacanagem, porra. Palestina era o último do grupo, último. Dois jogos, duas derrotas. Pegou Milionários, ganhou. Pegou o Flamengo, ganhou 6 pontos. Passou o Flamengo. Ultrapassou. Flamengo em 4 jogos. 4. Fez 4 pontos. Isso não dá, mano. Não dá, não existe. Isso porque não tem que subestimar a ninguém. Fazer 4 pontos, mano. Que tiver ali que o Tite escalou, tudo rival é difícil. Mudanças no time do Flamengo também pra hoje. Mas tem que vencer hoje. Não, tem, não quero nem que convença hoje, tem que vencer pra gente secar o Bolívar amanhã.
Entendeu? Inclusive, não tem como ficar pensando em saldo de gol, porque o Flamengo não tá nem vencendo os jogos. Mas se conseguir um 2x0 aí, 2 gols de diferença, já ajuda também no saldo, porque o Bolívar pode empatar amanhã, depois a gente tenta apoiar o Bolívar no Maracanã. Jogo vai ser difícil. Só que eu tô pensando lá na frente, eu quero ficar em primeiro, não tem essa. Passar é, caralho, a obrigação do Flamengo é passar. Mas, meu irmão, hoje tem que vencer. Se não vencer hoje, o Tite já tá, porra, a torcida já tá sem paciência. Aí depois disso, né? Tem que ser. Vou te falar que ele vai tirar. Não, meu Deus. Meu Deus, não acredito. Acabou. Força. Então acertar um chute desse aí não é acreditável. É inacreditável. Mas deixa eu falar. Estamos fodidos agora. Pela postura do time do Flamengo, ela merecia isso. E um time que não tem força mental pra virar um jogo. O cara nunca acertou um chute desse na carreira dele inteira, mano. É inacreditável, hein? O Flamengo não dá. O Flamengo não ganha em jogos assim, mano. O Flamengo só ganha em jogo. É isso, cara. Olha o chute que o cara acerta, moleque. Marca o camisa 8 do time do Flamengo. Agora fudeu. Mas eu falei isso aqui, cara. A gente tá correndo risco o tempo inteiro. Tá ligado? A gente tá pedindo pra se fuder. Pra virar esse jogo aí. Ó, isso aí tá acontecendo. Não tem jeito, mano. Tem que jogar bola, Libertadores se vem jogando bola, né? Isso não é olhando o adversário jogar não, caralho. Tá esperando acontecer, o raio caiu do céu não. Tem que jogar bola e fazer acontecer, porra. Dá pra ficar esperando acontecer o bagulho não, cara. Porra, eu tô lá no cu, cara. Isso é vergonha, cara. Agora fudeu. Ih. Safado! Safado! Vergonha! Tem que dar vergonha! Valeu, foi bom. Nós não contratamos lateral. Não contrata lateral, bando de burro. É um bando de burro. Quem contrata? Quem contrata jogador? Vocês não têm um pingo de vergonha na cara. Vão embora do Flamengo. Comprei pra sair do Flamengo. Vocês são fracassados do Flamengo. Acabou já. Não dá mais não. É muita vergonha. É muita vergonha. Concordo. Só. Acabou a paciência. Pensa no time paneleiro, pipoqueiro. Time pipoqueiro! Isso! Vocês a maior vergonha do futebol brasileiro! Vocês a vergonha! Vocês não enxergam! 2023 eu achava que ia ser ruim esse ano, tá pior! Ainda continua 2023! Tá pior! Ainda? Vocês não têm sangue, jogador normal! Jogador que não liga de perder! O time perdendo os caras dentro de campo igual os apestados! Bando de jogador ruim! Bando de jogador! Time de milhões, futebol de centavos. O futebol verdade. Do Flamengo é de centavos. Sim. É de centavos. Distribui esse jogador, empresta, pega outro jogador. Pega outros contratos. Foi a chuva. Não. Não dá não, palestino, gente. Palestino, time ruim demais. Não, o time não, é ruim. Não. Ruim, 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 ruim. Mas vocês conseguiram fazer isso aí, ó. Aí não, né? Vocês conseguiram fazer isso aí pro torcedor. Parabéns. Parabéns, Marcos Vaz, parabéns, Nandinho, parabéns, Tite, parabéns pros pipoqueiros do Flamengo, bando de pipoqueiro, é um bando de pipoqueiro. Não, não faz gol, cara, não faz. É isso aí, pô. É não faz. Tem esse problema de fazer gol, tem dificuldade pra fazer gol. Tá de brincadeira, né, Fabrício? Porra, caralho, presta atenção, merda, porra. Porra, presta atenção no jogo, merda, porra. Isso. Tá chutão, cara. Se não der, vai chutar vocês jogando, pô! Porra! Ih! Olha só, meu Deus do céu! Olha. Caralho, mano! O cara acertou, cara! Porra! O cara acertou no ângulo, mano! Que pariu, porra. Cara! Puta que pariu, caralho, mano! Como é que pode, cara? O Flamengo ninguém acerta, cara! Porra! Porra, os caras vão lá numa bola, acerta no ângulo! Porra! Fudeu! Brincadeira! Fudeu, fudeu essa merda! Fudeu! Não faz porra do gol, aí toma a porra do gol, aí, porra, e agora? Puta que pariu, porra! Puta que pariu, o cara nunca mais vai acertar esse chute aí na vida dele! Cara, eu vou dizer uma coisa! Na moral, eu vou dizer uma coisa! Laçoeiro. O que aconteceu aqui no Chile hoje?
O que aconteceu aqui no Chile hoje é a maior vergonha da história recente do Flamengo. O que aconteceu aqui no Chile hoje é a maior vergonha da história recente do Flamengo. O torcedor rubro-negro tá cansado. O torcedor rubro-negro tá cansado dessa conversinha fiada. O torcedor rubro-negro tá cansado dessas promessas vazias. Ai, por que disso? Ai, por que daqui? A gente perdeu pro time que disputa o campeonato chileno com dificuldades. Essa é a realidade. Tá segundo, é um absurdo, né? O que aconteceu aqui hoje foi um absurdo. E aí eu vou dizer, culpados, porque não é só o Tite tá segundo, culpado. Palestino. O Tite é culpado, mas os jogadores também são culpados. Mano, dentro do campo, a gente vê o da pena do De La Cruz. Dá pena de ver o De La Cruz jogando. Corre pra um lado, corre pro outro. Tenta de um lado, tenta do joga outro. Sozinho. E vambora. E não, dá pena de ver o De La Cruz. É sacanagem, rapaz. É sacanagem. De La Cruz se é a gente o melhor. Tivesse um presidente, porque parece que o Flamengo não tem presidente. Se a gente tivesse um presidente, tinha que ir lá no vestiário agora. Tinha que ir lá no vestiário agora. Hoje a gente ia jogar Sul-Americana. E eu vou dizer, a partir de agora, não depende mais só da gente. Isso. A partir de agora, muito não depende mais eliminado. Só da gente. Se é o que vocês querem saber, continuem passando pano pro Tite. Continuem acreditando na conversa fiada desse treinador paneleiro. Continuem acreditando. Esse cara falava isso. Continuem acreditando. Na ciência. Ai, porque a ciência diz que o jogador tal Tite não pode fraco, jogar. Burro. A ciência diz que o Pedro não pode ser substituído sem fazer nada no jogo. Nada. O Pedro não tá fazendo nada. Vai colocar Gabigol, que tá pouco. Tanto um quanto o outro. Eu sempre falei que esses caras são bagres. Tanto o Fabrício Bruno quanto o Léo Pereira. É um pior do que o outro, cara. Olha aí, bola na área do Flamengo. Olha ali. E? Olha isso. Ai, tomando. E gol. Ai, por não cacete, dá. Meu irmão. Não dá. Esse time é uma merda, cara. Isso é uma merda. Falando sério. Esse falando time sério. É uma merda. É uma merda. Cadê o Alan pra marcar ali na frente? Alan? Tem que tomar chuva mesmo. Time horroroso, time de merda. Tem que demitir esse cara no vestiário hoje. É isso que ele tem que fazer, tem que demitir hoje. Demite esse porcaria hoje. O trabalho desse Tite, cara, né? É uma merda elevada ao cubo. Aliás, elevada é N, tu pode botar qualquer potência ali. Quem vai trazer? É uma, né, merda. JJ? Não sei se esse cara tá aí. Fazendo a glória de empresário, escalando Luiz Araújo, escalando Alan, que vieram pro Flamengo aí e não deveriam ter vindo. Eu não sei o que ele tá fazendo isso, ou se realmente ele é um idiota de acreditar que esses dois vão fazer alguma coisa no time do Flamengo. Bola viajando, segunda trave, subiu o Léo Pereira. Eita! Que golaço, meu! Caramba, mano! Todo jogo do Flamengo agora é o gol, velho. Eu falei. Fabrício Bruno pegou o gol. Pois é. No campeonato carioca não tinha tomado nenhum gol. Tava bom demais. Nossa, a defesa do Flamengo tava. Agora começou o jogo sério mesmo. Todo jogo cadê agora o equilíbrio, né? Da ciência. Ó, oh, e cadê o jogador pra marcar bem na saída de, na grande área, na grande área? Não tem, ó. Ronaldo Rey. O rosto da desgraça, né? É isso mesmo. Isso mesmo. Ai, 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 ai. Mas é o rosto? Ah, não, calma, eu não quero falar nada, não. Desgraça. Mas assim, ó. Vou jogar no ar. O contrato de Jorge Jesus termina em maio. Joguei no ar aí, tá? Cara, assim, vamos lá falar do jogo. Única esperança, né? Palestino 1, Flamengo 0. Eu fiz um vídeo hoje, botei no Instagram, botei no Twitter.
E eu falei, empate hoje é goleada. Eu tava cagado de medo. Empate hoje é goleada. 25 milhões de diferença de elenco, só tinha um meia. Foi pior. Cara, assim... Ai, fala Guilherme, aí ó, o Juvenal, cara... Bem feito foi tirar o Dorival, perdemos pro time do Chile, que nem torcida tem, jogando no estádio vazio, um time minúsculo. Enfim, é a tragédia, está visível acontecer, a situação é bem difícil. Qual será a desculpa de hoje? Não, acertou, cara. Tempo. Por isso acontece isso, cara. Ô, Lucas, eu vou falar uma coisa pra você. Eu jurava. Eu falava, quando o Tite chegou, eu falei, vai ser aquele jogo 1-0. O Tite tem que ser mandado embora hoje. Ou vai custar a Copa do Brasil. Imagina perder com o Amazonas, né? A Libertadores complicou de vez, tá? Já pode começar o fora, Tite Rei? Olha, o Jorge Jesus fica livre mais. Essa é a realidade hoje do Flamengo, negócio constrangedor. Constrangedor. A atuação de hoje, primeiro tempo, foi uma coisa patética. Segundo tempo, chegou a dar uma melhorada... E aí tomou o gol. Mais um gol que teve origem em bola parada. Não foi uma cabeçada direta, mas um rebote fora da área. Como também pegou o rebote fora da área o Luiz Henrique. Ou seja, há vários problemas de treinamento. Mas isso é um tempo horroroso. É óbvio que o trabalho do Tite nesse momento é merecedor de críticas, embora alguns babacas se recusem a entender. Eu constantemente tenho criticado o técnico. Apenas eu acho, e vou repetir aqui, não dá mais para o Flamengo continuar com diferentes treinadores... Tendo partidas como Alcas ano passado com o Vitor Pereira, 4-0 para o Bragantino e 3-0 para o Cuiabá com o Sampaoli. Derrotas vergonhosas com técnicos anteriores. Final do Carioca, 4-1 com o Vitor Pereira. Final lá com o Paulo Souza no estadual também, perdendo para o Fluminense. É muitas. Pífio da equipe. Ah, vocês querem isso, vocês querem aquilo. Cria crise nada. Olha isso, gente! Olha que nível chegou o Flamengo! Tem que zoar mesmo, Santos, tem que zoar mesmo! É uma vergonha! É o plantel mais caro da América! Bem falado! Nesse momento, se o milionário sair, o Flamengo não é nem terceiro, é quarto colocado, nem sul-americana! É uma vergonha! Não sabe fazer alteração, não sabe mexer no time, não sabe... Olha, o Pedro, fominha, o Gabigol entra, perde uma cabeçada também de cara pro gol! É inacreditável! Olha... Eu vou dizer uma coisa, eu não sei nem por onde começar. Eu não sei por onde começar. É a maior vergonha da história, Choque. Pelo dinheiro que o Flamengo tem, pelas contratações que fez. Choque, isso é inacreditável. É uma das maiores. Das maiores. Tá aqui. Isso é uma sacanagem o que acontece. Como é falei, uma palhaçada, é uma falta de comprometimento, cara. Você passar um jogo todo, o Flamengo não chutou quase no gol, o Flamengo não acertou a lance, o Tite não podia nem sair empregado. Pô, não gosto dessa história não. Calma, não tem condição. Inadmissível, cara. Rafa, Júlio, pelo amor de Deus. O que eu vou falar, cara? Seguinte, ó, eu não vou nem conseguir dar boa noite, nem sei dar boa noite pra educação. É uma sacanagem que estão fazendo com o Flamengo. Isso. Seu Tite, seus jogadores. Porque também é o seguinte... Detonou já. Então, qualquer um pode que escalar o Bruno Henrique. Fim da linha, né? O Gabi é Cris. É Cris. Toca a porra da bola. Domingo pra caralho. Toca a bola, Pedro. Ô, Tite, você não sabe porra nenhuma. Você botou de novo o time no 4-2-4. Você não botou o mesmo. Falta a Tite perder contra o Corinthians, né? Qualidade pros atacantes. Tá melhorando. Você é pragmático. Você é burocrático. Você é ruim! Corinthians tá melhor agora mesmo. Sim. Que o Flamengo. Ganhou o jogo hoje, né? De novo. Gabigol já saiu da suspensão? Já saiu? Joga nada esse cara. Agora mesmo. Mano, né? Joga merda nenhuma, mano. Eu vou acreditar no Gabigol. Ele não teve a culpa de tudo isso. Elenco de milhões, futebol de centavos. Parabéns! Vocês conseguiram perder para um clube que somente 13 dias do salário de vocês paga o ano todo da folha do Palestino. Elenco de milhões, futebol de centavos. Sim. Parabéns pela vergonha
que vocês passaram nos times. 13 dias pagam um ano. Vergonha! Vergonha! Vocês vão acabar com o torcedor! Vocês vão acabar com o torcedor! O que vocês estão fazendo com a gente? Vocês não têm vergonha! Um elenco milionário desse, a gente enche a boca! A gente enche a boca pra falar que a gente tem o melhor elenco da América! Pra tá passando vergonha na Libertadores! Pra tá passando vergonha na Libertadores! Respeitem a gente! Respeitem a gente! Olha o que a torcida do Flamengo faz, todo jogo no Maracanã lota! Será que vocês não têm vontade de jogar no Flamengo? Compensar, porque é negativo, continua chovendo. Diga lá, Mendel! Quanta chuva! Luiz Araújo, daqui a pouco entra no Flamengo. Escanteio pra Palestino. Os últimos ajustes ali, o Luiz Araújo. Olha, vai entrar no time do Flamengo, a primeira alteração do Tite. Até que enfim, vai entrar. Bola viajando, segunda trave, subiu o Léo Pereira. Na batida, Cornejo! Tá brincando comigo esse time, mano? Mano! Sala pra não chorar, cara. Chino horroroso. Ele tá jogando nada. Horrível, horrível. Joga nada, cara. Joga nada. Isso não é juba, é. Cansei, mano. Cansei. Isso não é juba. É lágrimas. É lágrimas. Lágrimas flamenguistas agora mesmo. Deveria esse time jogar assim. O time, o elenco mais caro da Sul-América para fazer isso. É vergonhoso, mano. Felicidades a Palestino, la verdad es que increíble como están jugando el día de hoy. Merece estar ganando Palestino, cara. Palestrino. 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 É fábrica de vergonha o Flamengo, mano. Agora sim. É fábrica de vergonha. Não joga nada, não joga nada. Mano, eu tenho um teste amanhã de condução. Vou embora, mano. Eu não vou assistir mais essa merda, mano. Fala mensagem, tem que estudar. Tem que estudar, por que tá perdendo tempo? Tendo que estudar pra assistir essa condução. Não vou ver mais essa merda. Muita força para os flamenguistas. Não, loucura. O time tá horroroso. Ah, tá horroroso. Volta a falar. Deixa o Tite trabalhar. Os demais vão apagar. Fica Tite. Tite é uma merda, mano. Burro. Burro. Tite é uma merda, cara. Dava nem pro Rossi sonhar e chegar. Sempre lutado, hein? Flamengo não entrega nada. Preparado Carrasco, camisa número 7, caneta direita, centro de bala no segundo pau. Vou lá, zaga do Mengão tirou, vem o balaço! É gol do Palestino! Não acredito. Um golaço de muito longe, Pô, o cara é sozinho, cara. O cara é sozinho. Entendeu? O cara só deu uma tranquilidade. Se, ó, é porque ele pegou na veia um chutaço, deu nem chance pro Rossi. Agora, ai, ele, sempre, ó, ele poderia ter dominado, bebido café e ali não comia um. Bebendo café. Né, bebendo café do Léo, trocado uma ideia com Tosa e. Chutaço! Foi uma bomba. Tranquilidade, é brincadeira esse time. Ó, esse time do Tite. Timaço, né? Não dá. Ah, vá tomar no cu, cara. Puta que pariu. Ah, porra, olha o gol que o cara faz, velho. Porra, não tô fudido. Gol de placa. É assim. Tá aqui, né? O jogo é lá, pô. É lá? Lá no Chile. Puta que pariu, velho. Tô fudido, já era. Esse time não classifica, eu tô falando. Ih! Tá doido, eu falei. Cara. Será? Pelo amor de Deus, precisa desse sofrimento todo? Não precisa. É, quem não faz é, é isso. É isso. O Flamengo perde 300 chances de fazer gol e uma bolinha o time adversário vai lá e faz. Foi um golaço, cara. Criou duas, cara. Três. Meu Deus do céu, cara. Inacreditável esse Flamengo, cara. Que merda, velho. Não, é inacreditável. Não dá. Dá até raiva. É assim. Foi um golaço, cara. Pegou de bate e pronto. Que golaço. Mas é isso, ó. Quem não faz, leva. Ah, que isso, ó. De brincadeira, o cara fez um gol, não sabe chutar no gol. Porra, o cara sabe chutar no gol, mano. Não sabe. Gol dos caras, mano. Que golaço do Cordeiro em
saiu do banco. Gol dos caras. E acerta esse chute preciso. Gol dos caras, mano. Gol dos caras. Olha isso. Sobe. Olha o Conejo. Que golaço marca o Gabigol. Golaço mesmo, mano. Eu tô furioso, cara. Eu tô revoltado com esse Marcos time do Flamengo, galera. Ladeira abaixo. É a segunda derrota em 4 jogos na Libertadores. 4 pontos em 4 jogos. Como um time empates, que é um né? catado em campo, que não acontece, não tem nada. É só bola alçada. 18 finalizações, 3 no gol. Um horror esse time do Flamengo. Nada acontece com esse time do Flamengo, nada. Pelo amor de Deus. Destino chutou de fora da área, gol! Que golaço! E ela... ela sofrendo, né? Acostumada. Que chutaço de fora da área, pegou na veia. Tá com a cabeça no mágico, né? Não vai pra nada, mano. Ela é flamenguista. Ou era? Mudou de time já, né? Eu sei que tem uma mídia baba-ovo dele que não consegue criticar, mas tem que ser muito criticado. O Flamengo não consegue jogar bem, não é ganhar não. Não consegue jogar bem contra um fraquíssimo palestino, mas se continuar um futebol patético e sem resultado, tem sim que colocar em dúvida o trabalho do Tite, o futuro do Tite. O que não dá é pro torcedor do Flamengo, pros dirigentes do Flamengo ficarem vendo um futebol péssimo, uma bagunça, porque tem que criticar jogador. Bagunça, o Flamengo é do Tite jogo. É uma bagunça. O Tite, é treinador de seleção brasileira, ficou 8 anos lá, não conseguiu ganhar uma Copa do Mundo. Sim. Mal ganhou título, só fez número em eliminatórias, como agora, só fez número no Carioca. Tem que cobrar sim, é um Flamengo péssimo. Bola viajando, subiu na Pereira, na batida. Meu Deus! É pra pegar a sala, né? Pra não chorar. Que golaço de palestino! Meu Deus! Eu também peguei risada pra não chorar. Caraca! Meu Deus! Que golaço do Coneiro que saiu do banco! Meu Deus do céu! Mano, eu vou falar uma coisa rapidamente, né? Se o Flamengo e sua torcida continua falando que todo time é uma merda, vai acontecer tempo tudo isso. Tem que aprender que a soberba nunca é boa. Os rivais tem também que jogam. Aprender que os rivais também jogam, que treinam. Mano, já não dá pra falar que o Flamengo é o melhor time aí da Sul-América. Não tá jogando nada, mas é obrigação pelo salário, pelo economicamente. Economicamente é obrigação, sim. Classificar. É obrigação. Mas falar que é time minúsculo palestino, não. Time minúsculo. Até o Palmeiras falam que é time minúsculo, falam que. Todo mundo fala que é time minúsculo. Isso já não dá. Manos, tem que mudar isso. Para que o Flamengo continue dando certo em algumas outras coisas. Porque se todo mundo continua falando que todo time é uma merda e que o Flamengo é muito superior a todo mundo, sim, economicamente sim. Mas no futebol é outra coisa, mano. Sempre se vai ganhar, né? Muita força para todos os flamenguistas, para a nação rubro-negra, que sempre acompanha o time, mas esse time... Não dá, mano. É uma vergonha agora mesmo, é assim. Também parabéns para o Palestino e para o Santos, né? Que pode suar. Pode! Flamengo. Parece 2023. 2023 ainda não acabou. É assim. Ou tá de ressaca desse Carioca, né? De ressaca do Carioca. É tá assim. Aí. Deixa seu like, inscreva-se lá no nosso canal. Comentem lá em nossos comentários vocês que acharam da. Não sei nem o que falar já, mano. Tops demais. Estou cansado, tenho sonho já. Até na próxima React. E obrigado. É isso.